Salve comunidade, prazer, Marco Bruno. Estou aqui mais uma vez para te convidar para a live na twitch.tv/marcobrunodev. Às 18 horas, eu estou fazendo um projeto com o React do Zero. É um curso, eu quero trocar uma ideia com você mesmo e passar o máximo de conhecimento que eu puder e aprender o máximo com você também. Então vamos lá que eu vou te mostrar o projeto que eu estou fazendo. Se liga só. Esse projeto é da imersão React aí que está acontecendo. Feito pela Lura. eu tô aqui fazendo a minha versão chamada Fire Labs, Laboratórios dos Demitidos. Essa é a sacada aí. E aí a gente está fazendo bacana aqui. Vai colocar os vídeos do Laboratório dos Laboratórios Demitidos. E esse é o rolê que a gente vai fazer. Eu já fiz esse rodapé e já fiz o topo. E a gente vai fazer essa sessão aqui e tentar terminar esse carrossel. A gente vai fazer o carrossel na mão, aprender a fazer aí todos os estados para fazer, conseguir fazer a animação certinho e tudo mais. A gente vai sofrer um pouco, mas vai aprender bastante. Então, cola aí na twitch.tv barra Marco Bruno Dev às 18 horas. Falou, salve! Parabéns pela postura, manteu até o final do vídeo. Falou!